Olá, meus amigos, estou fazendo uma filmagem aqui para vocês relaxarem um pouco. É uma filmagem direto da praia de Copacabana. Fica aí com essas imagens maravilhosas, esse som do mar maravilhoso que faz bem para tua mente, para tua alma, para o teu corpo, tá bom? Então estamos aqui nesse mar maravilhoso, nesse dia ensolarado. Que esse clima aí venha contagiar a tua vida, venha contagiar você que não conhece aqui a praia de Copacabana, você que nunca teve a oportunidade de estar aqui. Isso aqui é um cartão postal do Rio de Janeiro, um dos lugares mais nobres, mais maravilhosos que nós temos aqui na nossa cidade, nosso estado, tá bom? Então estou passando um pouquinho para você, diretamente aqui do mar. Isso aqui é pro bem da tua saúde, tá bom? Filmando aí um pouquinho da nossa praia aqui, ó. Lugar maravilhoso. Estamos aí diante desse mar esbelto, dessa natureza perfeita que Deus fez. Aí, olha a água aí, ó. Refresca aí a tua mente, refrigera a tua mente com essa água aí maravilhosa. Isso, que Deus possa abençoar a vida de cada um de vocês aí. Diretamente do Rio de Janeiro, Copacabana, praia, sol, dia de sol, muito sol no Rio de Janeiro, muito calor. E essas ondas, essa água maravilhosa aí, para abençoar o seu dia, estou trazendo para vocês aqui, tá? Enquanto vocês vão aí, entrando nesse clima aqui com a gente, tenho certeza que vocês estão sendo aí renovados, abençoados por Deus, tá bom? Com essa natureza perfeita e maravilhosa que Deus determinou, Deus criou. Tá bom? Um forte abraço para vocês aí. Olha que água limpa, água cristalina. Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus.